As pequenas Larissa e Alicia nasceram antes do esperado. Elas nasceram com 7 meses e, na época, cada uma pesava 1,2 kg. Elas nasceram muito pequenas mesmo, mas muito pequenas mesmo, que até dava medo de chegar perto para segurar a elas. Sem contar que também tínhamos aquele problema, principalmente a mãe, eu sempre que chegasse e quisesse pegar uma, a primeira coisa, não, vai passar o álcool, vai desafetar a mão para segurar a elas. Então, aquilo causa em nós um bocadinho de... Eu nem vou dizer que é alguma coisa que faça mal, né? Mas é um medo forte que a gente tem, tipo, não queremos fazer, não queremos que alguma coisa de mal aconteça às meninas. Então isso fez com que eu olhasse para elas e dissesse que são as duas vitoriosas. Durante os primeiros meses de gestação de Cenélia, tudo ia muito bem. Até que ao entrar para o terceiro trimestre de gestação, durante as consultas pré-natal, a mãe foi diagnosticada hiperêmese gravítica, que é a ocorrência de vômitos incontroláveis durante a gestação, resultando em desidratação. Eu tive muitos vômitos, mesmo, eu não conseguia comer quase nada. Tudo que eu comia, eu estava a lançar, estava a vomitar, qualquer coisa. Então, chegou um tempo que eu só vivia à base de água. Então, eu ficava uma semana sem comer nada e só comer rodela de ananás. Era o que eu conseguia comer. Durante a época em que as gêmeas estavam internadas, ficaram na incubadora a receber cuidados especiais, onde acabaram por perder um pouco de peso e tiveram que ser transferidas de Inhambane para o Hospital Central de Maputo para dar continuidade ao tratamento. Ao chegarem, as gêmeas foram diagnosticadas hemoglobina baixa e tiveram que ser submetidas a uma transfusão de sangue. Quando a médica falou conosco sobre a transfusão de sangue, ela perguntou: vocês vão assinar um termo de responsabilidade, que era para permitirmos com que elas fizessem uma transfusão de sangue. Primeira coisa que me veio, olhei para ela e tentei fazer um sinal, tipo, agora o que é que nós fazemos? Vamos sair a correr desta sala e deixar a médica sozinha a decidir. Depois fiz chamada para os meus familiares, isso não é... Tu não tens nada a fazer, a única coisa que tens de fazer é seguir aquilo que a médica está a dizer. Por mais que não queiras, elas estão a precisar dessa transfusão de sangue. Então, naquele momento, não tens a verdadeira noção das coisas. Ainda para ti é como se fosse um vulto, é algo que não estás preparado para ouvir. Eu, naquele tempo, só o termo de responsabilidade para assinar, várias coisas passaram na minha cabeça. O que é que vai acontecer a seguir? Quais são, o que é que vai prejudicar a saúde das duas meninas? Então foi algo que deixou-nos um bocadinho abalados, tanto que até hoje, quando vemos elas assim grandinhas, não acreditamos, até pensamos que elas foram trocadas, que aquele esforço todo valeu a pena. E foi graças ao apoio da equipa médica, amigos e familiares, que a mãe conseguiu passar por esta etapa. Eles foram muito importantes para essa recuperação, porque se nós não estivéssemos bem emocionalmente, não tivéssemos alguém que nos segurasse, talvez não conseguíamos fazer, cumpríssemos todas as recomendações que foram dadas, mas esses profissionais, essas pessoas nos mostraram que realmente é uma situação que é possível e foi sempre possível de se superar. Então, a eles, muito obrigada mesmo, que continuem com essa força de ajudar cada vez mais mães e pessoas que passam pela mesma situação, porque é gratificante. Eu acho que a recompensa hoje em dia, quando eles veem esses bebês que passaram por eles, é muito gratificante. Então, tenho mesmo que agradecer a todos eles. Cada etapa do tratamento foi uma batalha vencida. Diante de momentos de muita tensão, a cumplicidade, amizade e o apoio mútuo entre Shamir e Cenélia contribuíram para a recuperação das pequenas. Hoje, Larissa e Alicia têm 8 meses, pesam cerca de 8 kg e gozam de boa saúde.